a mais um beijo aniversário do beijo mais gostoso do Brasil. É, gordinho. E é fofuxo. Gordinho. Eita, desculpa, sem entender nada. Vocês estão comemorando mesmo? Gente, esse tema foi muito fácil de vocês adivinharem, né, amor? Muito. Que dica mole que você deu. Todo mundo acertou, gente. Ah, os outros ninguém acertou, a gente deixou o pessoal acertar isso. De hoje. Davi Story. Davi Story. E aí, você vai ser o Buzz ou o Woody? O que será? Vocês vão ver, vocês vão ver. Vamos começar essa decoração, minha gente, que o povo já tá chegando. Olha, esse daqui é um kit com 5 toalhas, só que é desse paninho TNT, eu acho muito transparente. Aí pra ficar bem a cor chamativa, eu boto assim, ó. Boto todas elas juntas mesmo, entendeu? Tá meio amarrotadinha, né? Mas vamos lá, vamos esticar isso aqui. Aí eu vou prendendo com durex, porque como essa toalha é quadrada, eu acho que fica mais bonito assim, sabe? No formato redondo mesmo. Eu terminei e eu acho que fica muito melhor assim. Olha só. Aproveitei e dei uma esticada nela, aí tirou as marquinhas que tava. Eu coloquei esse pano aqui que eu usei no primeiro aniversário do Davi. Eu acho que vai combinar, tá? Se não combinar, eu tiro. Olha só, gente, esses docinhos magníficos. Oi! Tira a mão, querido. Não é porque tu enrolou que tu tem direito, não, tá? É tudo pra as visitas. Você não sabe quantos eu comi enrolando. Você não come, não, enrolando? Não como, Felipe, não como. Olha pra câmera lá e fala que não como. Gente, você comeu, eu sabia. Por isso que tu fez escondido na cozinha. Faltou aquele que eu comi, ó. Vamos arrumando agora os personalizados lindos, gente. Que quem fez é a Dinda do Davi. Ela sempre manda, né, amor? Todo mês a gente vai montando aqui assim. Papai está aqui nos últimos detalhes da decoração. Que mamãe. Ele que sabe fazer essa parte, gente, que eu sou péssima. Não... Mamãe nunca soltou pipa, né? Não sabe fazer rabiola. É, tipo uma rabiola mesmo. Já tomei banho, aproveitei pra adiantar aqui a make, tá, gente? E fiz essas tranças que eu já vou dar um spoiler pra vocês que você é Jessie, gente. Daqui a pouco vocês vão ver ela completa. Só que eu sei que a Jessie, ela só tem uma trança, mas eu fiz duas. Porque eu achei que ficou mais bonito, entendeu? Então eu sou a versão 2.0. Os primeiros convidados do Davi já chegaram, gente. Olha só, temos aqui a Cinderela, meu Deus, que perfeita. E o tio Rafa aqui, ó, já se apossou do meu filho, né, meu filho? Eita, olha só, minha gente. Ai, meu bolo ficou lindo. E aí, Calebinho? Chega mais, bolo. Agora vamos se arrumar, gente, porque a galera já tá toda aí. Transformação, vamos embora. Vamos. E aí? Olha a vergonha que a gente passa. Não entendi nada. Ih, meu Deus, assustou. Que tal você me apresentar, Jessie? Apresentando o maior cowboy do mundo. Esqueceu o peão de rodeio. O maior cowboy, peão de rodeio, o herói de todas as bandas, o xerife Woody. Eita, o que temos aqui, xerife? Deixa eu ver, né? O que tem aqui? Salgadinho e empadão. Uau! Bora comer? Nossa, tô cheio de fome. Bora, né? Peguei primeiro e tu acabou antes, cara. Que isso? Fica filmando? Meu bebê de calça jeans é a coisa mais linda que você vai ver hoje. Todo mundo no elevador, nossa câmera girl. Olha só quem está aqui no parquinho aprontando todas, gente. Sou eu, sou eu, sou eu. Será que ele consegue? Ele vai, vem, vai, vem, Zac. Ih, travou. Um, dois, três e já.
olhando a menina, gente. Eita, eita! Pulou pra fora, cara. Vem cá que eu te ajudo, dá a mão. Ih, não quer ajuda não, gente. Gente, que vergonha. Todo mundo me olhando do condomínio. Caramba, tava demorando, hein, filho? Saudade. A brincadeira da criança, gente. Isaac. Isaquim, o que você tá fazendo aí, cara? Não interessa. O que você tá aprontando? Olha, gente. Depois quem vai catar? Eu, né? Já acordou, meu filho? Teu vô tá querendo te dar salgadinho, que eu sei. Luciano, pelo amor de Deus, não faz isso. Parabéns, o Felipe vai fazer uma oração agradecendo pela vida do Davi. Então vai lá, papai, arrasa. Vamos lá. Senhor, meu Deus e Pai, estamos aqui para te agradecer por mais um mês de Davi. Te agradecer pela saúde dele, por ele estar saudável até hoje, Pai. Por não ter ficado doente e que assim seja, Pai. Amém. Que ele continue nessa alegria, nessa vitalidade. Que ele continue mamando bem, que ele continue engordando, pegando peso e se desenvolvendo da melhor forma possível, amém. Pai. Amém. Que esse mêsversário se repita até o 11º, que a festa de um ano também seja uma bênção e que o Senhor derrame saúde, Pai, sobre a vida dele, sobre a minha vida, sobre a vida da Amanda, para educar e cuidar dele da melhor forma possível, Pai. Que o Senhor abençoe também cada vida aqui representada, cada família, que o Senhor guarde todos na volta para casa. É isso que te agradecemos em nome de Jesus. Amém, amém. E um, e dois, e um, dois, três. Parabéns a você nessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. E parabéns. Parabéns a você nessa data. Meu Deus, Felipe, que situação. Teu neto, Nilza. Aí, gostou do tanquinho, Rafael? Tanquinho de guerra, fala. E o primeiro pedaço vai para a Visa. Olha, tá até com ele. Não, mano, pra ela tem que ser o último, porque ela tem que segurar ele pra gente comer. Olha, ele tá olhando pro bolo, Amanda, olha isso. Você quer bolo? Sério, filho? Deixa você quer bolho? Você quer um bolho? Você quer um bolinho? Eita, eita, olha. Olha. Gente, é igual o pai, é igual o pai. É o Woody mais lindão do papai. Cadê o sorriso do Woody? Cadê o sorriso? Ai, que lindo. Que coisa mais linda. Dá um sorrisão. É um sorrisão. Tchau! Até a próxima. Princesa. Ei! Hã? Quem te ensinou isso, cara? Meu Deus. Ó o cowboy, cansou o Woody, ó. Zero emoção. Você também cansou, porque você não tá nem mais com a roupa. Eu não sou mais o Woody, já tirei. Caramba. Só o Woodyzinho agora. Só existe o Woody verdadeiro, gente. É, o Margatão. E galera! E mais um mêsversário concluído com sucesso. Ele olhando pro chapéu. Ele tá achando engraçado isso, gente. E ele, vamos encerrar o vídeo? Vamos dar tchau pra galera. Você gostou? Esse você ficou acordado, é. Aí. É, um ponto para o Davi, gente. Mas também nessa coluna que lute. Verdade. Galera, dessa vez eu que vou dar a dica do próximo, tá? Porque o papai vai. Deu uma dica muito óbvia. Vai. O próximo mêsversário... Amarelo. Eu vou soltar um spoiler lá no meu também. Amarelo, amarelo, tá? Pensa em alguma coisa aí, amarelo. Vou soltar lá no meu, tu sabe, né? Um spoiler. Então tá, vamos ver. Segue a gente lá no Instagram, todo mundo. É isso aí. E um segue beijo, o Davi gente. Também. É, porque ele tem Insta. Famosinho, tá? Um beijo, gente. E até o próximo vídeo. Tchau! Tchau.